Oi, eu sou o Abstinence da Amazon e galera, dessa vez trazendo pra vocês mais um vídeo. E mano, dessa vez trazendo aqui no canal uma nova addon de Nanashi no Taizai que tá simplesmente incrível, mano. Essa daqui, eu ouso dizer que é a melhor addon de Nanashi no Taizai que já existiu no Minecraft Pocket Edition / Bedrock Edition. Então, se você é fã de Nanashi no Taizai ou se você apenas caiu aqui de paraquedas, mano, deixa seu like aí pra ajudar o canal a chegar em 90 mil inscritos. E também se inscreve, que obviamente não dá pra chegar em 90 mil inscritos se você não se inscrever, né, velho? Mas é isso, seja muito bem-vindo à nossa família e tamo junto. Até a próxima e bora pro vídeo. Do nada eu lancei um até a próxima, não fez nem sentido, mas tudo bem. A gente sobe aqui em cima dessa igreja aqui, mano, e passa pro survival pra gente tá mexendo nesse menu aqui, que, mano, aparentemente esse menu tá muito bonito. Então, prontinho. Vamos ver aqui assim. E menuzinho... Eita, cliquei errado. Aí, menuzinho, prontinho. Olha só, aparentemente a gente consegue tá vendo nossa skin aqui e também selecionar a nossa raça, né, velho? A gente tem aqui o humano, que infelizmente eu tô aqui com esse negócio aqui na minha frente, mano, na minha mão, que tá bugado, velho. Mas ok, então... aí sumiu. GG. Olha só, a gente pode ser aqui também um demônio, então temos deuses e também fada gigante e humano de novo, então entendi. Então a gente tem aqui raça de humano, demônio, deusa, fada e gigante, velho. Ok, são raças interessantes, cada uma aqui com seu status diferenciado, né, mano? E na moral, o humano é a pior raça daqui, velho. Sem condições, olha isso. Olha a diferença do humano pro demônio, velho. Tipo, humano 2 de força, demônio 3, humano 20 de vida, demônio 50, nível de poder, humano 100, demônio 1000, caraca. E o rank é épico ainda, então a gente tem muita coisa aqui, velho. Fada rara, ok, mano, interessante, interessante. Bora pegar aqui então o clã dos demônios, ok. Temos aqui também o gênero, que é homem e mulher. Vamos pegar aqui o homem. Cor dos olhos, eu acho que isso aqui é indiferente pro demônio, né, não? É bem que indiferente, mano. Tem que pegar a cor vermelha aqui, que é o que ficou na gente. Acho que esse negócio de cabelo aqui, acho que é melhor pra humanos, né, mano? Então a gente tem aqui o cabelo do Meliodas, Elizabeth e é isso. Cabelo do Meliodas e Elizabeth. Tá, ok. O cabelo aqui não foi muito legal não, velho. Bugou. E o olho também. O olho muda de cor. Ai, que isso? Sai. Que isso, Jenny? Pra que isso tudo, velho? Vamos aí. Pronto. Caraca, velho. Ô, louco, a Diana já veio. Vocês viram como é que é a addon, mano? A addon sem tempo, irmão. E olha só, a gente ganhou aqui também esse menu de upar atributos, missões, loja, treino e reiniciar, velho. Interessante. Então a gente tem aqui a vida, STR, defesa. E aparentemente é só isso. Interessante, interessante. Mas passando pro survival aqui pra gente ver esse menuzinho direito, velho. Então, olha só, a gente tem aqui esses atributos e missões. A gente inicia uma missão aqui e olha só, bem-vindo à addon, o melhor addon de Nanashi no Taizai da atualidade, ok? Criado pelo PandaCraft. Derrote Taigo, Tigo, não lembro como pronuncia o nome desse personagem, mas enfim, que está tentando pegar Elizabeth. Bem lá no início do anime mesmo, olha que legal, velho. Eita, pega, mano, o cara tem vida. Cai, vai embora. Que coisa ruim. Ia lá, entrou dentro da igreja. Ah, rapaz, tive uma ideia. Vem. Aqui, ó. Ah, fácil de derrotar ele, pô. Só ficar focando assim, ó. Prender ele na parede. E é GG. Aí é GG, velho. Ó, rapaz, tô pensando que isso aqui, hein. Ruinzão, hein. Ai, socorro. E, mano, começando aqui com o clã dos demônios, a gente tem vários modos de demônios aqui também, mano. Começando com o nosso aqui, que, olha só, a gente fica ali basicamente com a marca do Meliodas na testa. A gente, pra quem acompanha o anime, tá ligado aqui como é que é, velho. Mas, enfim, conforme você vai evoluindo essa marca, ela vai aqui se despertando e também aumentando aí pelo seu corpo. E olha só como é que a gente já fica aqui no level 3 dessa marca, mano. Ficou muito da hora, sério. Esse Meliodas aqui, ele fica muito berez, né? Quem aí lembra do anime, mano, na época que ele era bom, mano, vai sentir uma baita nostalgia aí. E se liga só, a gente continua aqui aumentando a marca, cada vez que a gente upa a marca aqui a gente fica mais forte. E, rapaz, falando em ficar mais forte, que boladão, hein? Olha só esse dragão, velho. Caraca, se liga no dragãozão, do nada. Que da hora, velho. Então, os mobs dessa addon aqui, eles são muito bonitos, mano. Inclusive, se liga só num gigante que tem ali. Deixa eu aproximar dele aqui e olha isso, mano. Mano, esse demônio aqui é um demônio, né, na real, né? Nem um gigante, mano. Esse demônio aqui tá muito da hora, velho. Tá muito da hora. Só que a gente derrota ele aqui com uma porradinha, né? A gente belisca ele e ele morre. Até porque também a gente tá com um dos modos mais fortes do Meliodas, mano. Mas enfim, continuando aqui, um modo superior a esse modo que eu tô usando é esse daqui que a gente basicamente vira aqui. O demônio supremo, né, mano? Então, a gente ficou aqui com a skin invisível, mas eu acho que isso aqui passa com o tempo. De qualquer forma, velho, ficou bem legal, velho. Ficou bem legal. E continuando aqui, a gente não tem só... não dá pra... Só dá pra equipar por cima? Beleza, então. Enfim, como eu tava dizendo, continuando aqui, a gente também tem aqui o modo das deusas, mano. Então, se liga só. A gente olhou o demônio, agora bora olhar aqui o clã das deusas. Que a gente basicamente fica aqui com esses olhos. E depois, a gente vai atualizando aqui até ficar com as asas, mano. E por algum motivo, a minha vida bugou e foi pra 3, apesar de eu estar com mais de 3 de vida. Mas beleza, né? Quem sou eu? Falando em deusas, olha só a Elizabeth aqui, mano. E aí, Elizabeth, tá boa?
Uai, a Elizabeth tem só 90 de vida? Achei que ela ia ter mais, hein? E continuando aqui, mano, a gente também tem aqui o clã das fadas, que a gente basicamente fica aqui com essas azicas de borboleta aqui. Que coisa feia, mano. Tipo, não a asa, tá ligado? Mas fica muito estranho, mano, que as asas é muito pequena pro meu corpo, tá ligado? Ah, mas enfim, mano, a gente tem essas asinhas e continuando aqui, a gente chupa as asas, obviamente, e aí elas ficam um pouquinho maior, né, velho? Mas eu ainda acho que tá bem pequeno aqui pro corpo da skin do Minecraft. Mas beleza, enfim, continuando, a gente também tem o clã dos gigantes, que a gente viu aí, a gente ficou boladão aqui logo de início. E, mano, aparentemente os braços aumentam, né, mano? A quantidade de braço aqui ficou bem, bem maior. Acho que provavelmente a gente deve dar mais força também, né? Quanto mais braços pra socar alguém. Enfim, continuando aqui, a gente usa o haki nos braços e no corpo inteiro, a gente já fica aqui boladão naquele pique. E é isso, mano, com o pano aqui a gente fica com o haki verde, que ainda não foi lançado em One Piece. Tá bom, vou parar com isso, senão os outros vão achar que eu tô falando sério, mano. Mas enfim, a gente fica aqui com essa cor aqui de gigante, mano. Ficou bem legal. E também essa cor é bem... E também esse modo aqui, ele é bem forte. Então compensa, mano. E aí depois a gente volta aqui pra essa cor mais acinzentada. Ok. Legal, velho. Legal, legal. Já no caso dos humanos, a gente vai ter aqui, mano, esse modo de... Que literalmente o nome dele é modo humano. E depois vai aumentando aqui, aparecendo mais raios no nosso corpo. E fica bem legalzinho, velho. Fica bem legalzinho. Se liga só. Os olhinhos aqui ficam com um raiozinho. Ficou bem legal. E uma coisa que eu acho muito da hora desse addon, mano, é que ele tem aqui os clãs híbridos também. Por exemplo, a gente consegue misturar aqui o clã dos deuses com o clã dos demônios. E, mano, forma esse híbrido aqui que é mega poderoso, mano. Então, se liga só. A gente consegue até voar com esse modo, mano. Então é bem legalzinho, é bem legalzinho. Só que pra gente tá conseguindo voar aqui, velho, a gente vai precisar de ativar o Minecraft Education aí nas configurações do seu mundo, beleza? É uma opção que você consegue ativar na hora que tá criando o mundo, ou só indo editar ele aí mesmo no menu do Minecraft. Aí você vai conseguir aí tá voando igual como se estivesse no criativo, mano. Literalmente assim, igual eu tô voando agora. Só que agora eu tô literalmente no criativo, né? Então... É, mas você vai voar assim, estando no survival. E essa addon aqui, ela tem várias armas também de Nanatsu no Taizai, dando muito dano, velho. Se liga só, essa lança aqui, ela dá 25 de dano, depois quando você upa ela, ela dá 35. E por aí vai, mano. A mais forte por enquanto é a do Escanor, que dá 50 de dano. Mas enfim, estão bem bonitas também, como você pode ver na minha mão. Temos aqui a do Meliodas, que ela chega a dar 30. E a da Diana é a mais fraquinha, ela dá 15, velho. Mas enfim, é muito da hora, é basicamente isso a addon, mano. Espero que vocês tenham gostado, o menu da addon tá muito bem trabalhado. E também, ela é bem divertida de estar jogando. Espero que vocês gostem e valeu, falou e foi isso.